Deus te trouxe até aqui neste lugar. Você não chegou aqui por acaso e nem em vão. Queridos, Deus fala assim para você: eu não te esqueci neste lugar. Você acha que eu esqueci? Você acha que eu esqueci de você nessa enfermidade? Você acha que eu te esqueci nessas dívidas? Você acha que eu te esqueci aí na humilhação? Você acha que eu te esqueci aí na rejeição? Eu não te esqueci. E hoje eu falo para você: eu me lembrei de você. Eu me lembrei porque eu vi o teu choro. Eu me lembrei porque eu vi a tua oração. Eu me lembrei porque eu vi a tua alma. Eu me lembrei porque eu vi o pedido lá da alma. Queridos, não é que Deus está longe. Não é que Deus não ouve. É porque muitas vezes nós choramos para muitas pessoas. Muitas vezes nós contamos para muitas pessoas. Mas quando nós vamos e contamos para Deus os nossos segredos, os nossos desejos, os nossos sonhos, as humilhação, as nossas dívidas, quando nós chegamos e contamos para Deus com detalhes, abrimos nosso coração como o nosso melhor amigo, Ele está bem perto. Ele está segurando nossas mãos. E Ele fala: aquele dia que você me apresentou. Tem pessoas que poucas horas atrás apresentou para Deus com detalhe o que está acontecendo na vida dela, apresentou para Deus com detalhe o que ela está sentindo, e Deus falou: você está bem perto de mim. Eu estou bem perto de você. E eu me lembrei de você. Deus mandava dizer para você que tudo será concluído. Deus me mostrava, quando hoje eu estava orando, Deus me mostrava e Deus falava assim: tudo será concluído. Está muito próximo. Deus me dá uma visão, tudo concluído, e você comemorando a bênção do jeito que você pediu, do jeito que você apresentou a Ele. Santo é o nome do Senhor. Santo é o nome do Senhor. Ele é teu Pai. Ele é o teu Deus. Ele é o teu Pai. Quando nós apresentamos para Ele, falamos: Senhor, está aqui, Senhor. Senhor, está aqui por detalhes. O que você precisa? Hoje pergunta para você: o que você precisa? O que você quer? O que você deseja? O que você precisa? Conte para mim com detalhe o que é que você precisa. E eu vou colocar nas tuas mãos do jeito que você pediu. Queridos, a palavra de Deus fala que Ana precisava de um milagre. Ana precisava de algo na vida dela. E ela foi até Deus. Deus estava ali só esperando ela contar para Ele. A Bíblia fala que em tempo Ana ia no templo junto com o esposo, Eucana, e com a segunda esposa de Eucana, Penina. Penina tinha muitos filhos e Ana não tinha filho. E a Bíblia fala que ela ia ano e ano no templo junto com eles, e Penina ia irritando Ana. Eu creio que Penina talvez ia falar para ela: você vai de novo no templo? Cadê teus filhos? Cadê o testemunho? Cadê a bênção? Talvez você está tempo aí na caminhada da fé, crendo em Deus, está tempo aí nessa luta para essa cura, está tempo nessa luta aí para tua vida financeira, está tempo aí nessa luta pela tua vida sentimental, pelo teu casamento. E muitas vezes o inimigo vem e fala assim: está tempo aí, mas cadê o testemunho? Cadê a benção? É só luta? É só choro? Mas a Bíblia fala que Ana não dava ouvido, mas ela chorava. Ana não dava ouvido porque ela continuava indo no templo. Não dê ouvido à voz do inimigo. Você que está aqui, continue lutando. Deus fala: vai ser concluído. Você vai comemorar do jeito que você pediu. Vai ser concluído. E a palavra de Deus fala que Ana não parava de ir, mas doía aqui dentro. Porque dói, nós somos seres humanos. Dói a rejeição. Dói ouvir palavras de humilhação. Dói se sentir só. Dói lutar, lutar e não ter testemunho para contar. Dói. E a Bíblia fala que ela não queria comer, ela só chorava. Tava muito dolorida, tava muita humilhação. Mas a Bíblia fala que aquele dia ela se levantou com um propósito. Ela chegou no templo com um propósito. Hoje você chegou aqui com um propósito. Eu creio que você chegou aqui com um propósito. Eu estou aqui com um propósito. O inimigo não vai mais confundir a nossa mente com voz negativa. E ela falou: Senhor, me dá um filho homem, me dá um varão. E eu vou dar ele para tua casa para servir o Senhor, Pai. Pai, me dá um filho. Ela não falou: humilha aquela mulher. Ela não falou: Senhor, me tira essa humilhação. Ela não falou: Senhor. Ela só falou: Senhor, me dá o meu milagre, me dá o meu filho. Do jeito que ela pediu. E Deus concluiu. Ela segurou nos braços.
Demorou um tempo, ela estava ali já com Samuel, segurando pelas mãos, entrando naquele templo onde foi muito humilhada, contando para o profeta Eli: esse é aquele, eu sou aquela mulher, esse é o meu testemunho. Hoje eu cheguei com testemunho. Você vai voltar nesse vídeo e vai dizer: Cida, hoje eu estou aqui com testemunho, hoje eu já vi testemunho nos comentários. Cida, hoje eu vim aqui para contar que eu recebi a ligação. Cida, hoje eu vim para contar que está aqui no meu braço o milagre. Cida, eu vim contar que eu já estou aqui contando meu testemunho. Fala, eu creio, creio. Ana teve Samuel. Não teve mais humilhação, não teve mais rejeição, mas teve um testemunho para contar. Vai ser tudo concluído. Vai ser tudo concluído em nome de Jesus. E Ele vai colocar nas tuas mãos a bênção, creio de todo o teu coração, do jeito que você pediu. Porque Ele é o teu Pai, Ele é o teu Deus. Quero ler para você que está 1 Samuel, no 1 a partir do 17. Então respondeu Eli: vá em paz e o Deus Israel te conceda a petição do teu coração. Eu quero ler para vocês que está aqui, nós vamos ler no 19. Ele levantou-se de madrugada e adorou, e perante o Senhor voltaram e chegaram. Perante o Senhor e voltaram e chegaram, e Ana, a sua mulher, e o seu, e o Senhor lembrou de Ana. Faz em tuas mãos, amado Deus, de poder e de graça, em nome de Jesus. Nós, meu Pai, cremos que o Senhor vai concluir tudo. E alguém vai voltar aqui para dizer: aqui estou eu com o meu testemunho. Amém, queridos? Fique com Deus, Deus abençoe vocês. Se você não é inscrito no canal, se inscreva. Aperte a notificação na opção todas. Estou orando por vocês. Creia que essa palavra é de Deus para o teu coração esse dia. Amém?